dia, Natasha. Você tem que consertar o seu ar-condicionado, Stark. O que está acontecendo? Não tenho ideia. Jarvis está de olho nisso. Precisamos de um relatório da situação. Substituições de segurança online, senhor. Terei novidades em 40 segundos. Perfeito. Quando ele cair na real, vai ver que perdeu mais 80 anos. O que houve? Não faço ideia. O mordomo 5000 está verificando. Hulk frio! Senhor, parece que... Cuidado! Tá vendo? Por isso não podemos ter coisas boas. Aguenta aí, Jarvis. Tô redirecionando a modulação de voz. Calma aí, grandão. Estamos resolvendo. Loki! Não. É o Tony, lembra? Somos os Vingadores. Aperto de mão secreto e tudo mais. Como eu estava dizendo, senhor, parece que Loki e os gigantes conseguiram invadir Manhattan. O foco atual do ataque é a Torre dos Vingadores. Ali! Os sensores mostram a atividade de gigantes no prédio com uma grande concentração no laboratório. Laboratório? O que Loki quer com Stark Tech? Não vai ser uma coisa boa, eu te garanto. Melhor checarmos com a Shield, ver se aprenderam alguma coisa. Receio que seja impossível, senhor. A Torre dos Vingadores está apenas com energia auxiliar. Nossa comunicação externa foi avaliada. Sugiro que a gente entre, o Hulk esmagando, e vamos ver o que essas pestinhas estão aprontando. Exatamente, senhor. Eu tentarei ativar os seus e vão para o laboratório. Vai precisar descongelar o elevador antes de usá-lo. Próxima parada, andar do laboratório. Mais um pedaço de gelo impediu a nossa descida. Um bom tranco deve resolver. Chegando no andar do laboratório. Gigantes de gelo estão espalhados pela torre. Vou lacrar as portas até cada ameaça ser eliminada. Ameaça controlada. Você reverteu a anulação de segurança. A defesa a laser foi ativada. Cuidado! Essa área apresenta danos continuados. Não foi o seu momento mais brilhante. Gigantes de gelo se aproximando. Parece que fizeram um buraco na parede. Abrindo o acesso. Gigantes de gelo estão danificando a torre. Derrote-os para não comprometerem nossos planos. Parece que saí de um banquete. Ameaça controlada. Eles escaparam pelo sistema de ventilação. Avance com cuidado. Está quase lá. Vejo que chegou no laboratório. Gigantes de gelo removeram o reator a arco do núcleo de energia. A explosão é iminente. Você tem que estabilizar o núcleo de energia enquanto atenta. Estou trabalhando no painel de controle. De novo! A energia está aumentando. Muito bem, senhor. O painel de controle está online. Estabilize rapidamente o núcleo de energia e eu vou baixar o campo de força. O núcleo foi estabilizado com sucesso. O laboratório parece estar intacto, mas a tecnologia do reator foi desenvolvida. Bem-vindos ao Polo Vingadores. O pequeno bando de valentões do Loki está aprontando na cidade. Precisamos da sua ajuda. Para ajudar a acelerar as coisas, a Shield autorizou que use seu novo protótipo de motocicleta. Venha com a moto até aqui. A Shield deixará a moto com você, se você souber o que faz. O radar vai te mostrar o que está ao seu redor. Os pontos amarelos marcam a localização dos objetivos da sua missão. Você também pode usar o seu radar para localizar quem dá a missão, os inimigos e itens de interesse. Não foi tão difícil. É como andar de bicicleta. Se a bicicleta tivesse um motor turbo de última geração. Se precisar de carona, localize um dos pontos de solicitação de transporte Shield. Eles providenciarão. É melhor você ajudar o Jarvis a estabilizar a torre de segurança. Isso feito, você parte para o voo. Todos os gigantes foram expulsos da torre, mas temos que restaurar a energia total para ativar os sistemas de segurança de defesa. Localize os controles da energia de emergência dentro da área da Torre dos Vingadores e ative-os. Isso! Cuidado agora! Vamos lá! O seu tempo acabou. É de extrema importância que ative os controles de energia da torre. Essa luta termina aqui. Energia restaurada. Ativando o protocolo de segurança Stark J5932. É assim que se faz. Você topa um desafio de verdade? Era o Vingador que eu estava procurando. Pronto para trabalhar? Bem-vindo de volta. A violência do gigante do gelo bagunçou as ruas e nossas tropas não conseguem passar. Abram um caminho para Shield e eu falo com a equipe de transporte sobre essa falta absurda de escavadeiras. Você recebeu uma nova missão. Todas as suas missões ativas vão ser registradas no seu relatório de missões. Cheque o seu relatório de missões a qualquer momento para visualizar suas missões atuais ou ativar o seu guia de missões. Não importa como vai limpar a rua, mas limpe logo. É isso aí. Era isso que o Hulk precisava. Você topa um desafio de verdade? Você achou uma bônus box. Pesquise no playset com personagens diferentes para achar e abrir todas elas. Os gigantes do gelo estão atacando uma fonte perto daí. Tem um ônibus dotado de civis em poder deles. Dê um jeito nos gigantes do gelo e faça o ônibus atravessar a ponte em segurança. Legal. O ônibus deve ir para um lugar seguro agora. Aqui é o filme. Aqui? Ah, você só pode estar brincando. Não foi feito para ser menosprezado. Ei, pessoal, aqui é a Vespa. Eu sei que vocês estão ocupados demais, mas vocês acham que podem me ajudar um pouquinho? Estou com dificuldade de quebrar a barreira de gelo com a qual os gigantes de gelo cobriram meu apartamento. Aposto que por essa você não esperava. Eu aposto que essa pisou. Toma isso! Isso deve doer. Eu estou chegando. Peguei. Você realmente se superou dessa vez. Uou! Obrigada pela ajuda, pessoal. Ui, agora eu sei como a comida que sobra na geladeira se sente. Você não sabe qual é o jogo do Loki, sabe? Infelizmente, não. Tentei lutar pra sair, mas eles eram muitos e eu sou muito pequenininha. É, os gigantes do gelo também fizeram uma visitinha pra gente. É isso. Os gigantes de gelo só apareceram mais tarde. Ficou muito frio assim, de repente. Gigantes gelados se tornam mais poderosos em climas frios. Talvez exista uma outra força em missão aqui. Se o Loki está congelando a cidade para fortalecer os homens da neve dele, Vespa, faça um voo de reconhecimento. Descubra como o Loki está congelando a cidade. Ai, ai, capitão. Eu sempre quis falar isso. Uau! Me dá um tempinho para eu aceitar essa vitória. Tiram férias, novato. Vamos! Tem um veículo da Shield a caminho de um de nossos depósitos, levando um aliado com conhecimentos cruciais. O problema é que as estradas estão cheias de entulho e gigantes do gelo. Limpe o caminho e os proteja até o ponto de checagem. Cuidado! Ei, calma agora. Você gostou disso? Isso é muito bom. Na mosca. Me sinto um novo homem. Aí vem eles. Eu decidi trazer a Capitã Marvel para nossa aventurazinha. Com a força sobre-humana dela e o voo subsônico, era quem precisávamos para localizar e capturar um gigante do gelo para interrogatório. Mas notícias, Fury. O meu informante está meio inconsciente. Ah, que ótimo. Acho que ele não te contou o que estava tramando antes de desmaiar repentinamente. Não, mas ele e o pessoal dele estavam indo para o distrito dos armazéns. E ele estava com isso. Ah, é claro. O que foi? Eu não faço ideia. Só tô tentando impressionar a garota. Leva essa coisa pro refúgio e vamos analisar ela. Tá na mão. Ótimo. Vamos ver qual a nova informação que nosso aliado trouxe. Aí sim. Tá falando a minha língua. Enquanto eu conto pra Shield sobre o meu encontro, vocês deveriam seguir os gigantes do Shield. Talvez isso revele as intenções do homem. Isso não está certo. Ei, não é tão ruim assim. Hilário. Quer tentar de novo? Provoca os vilões. Passivo, isso é bom demais. Um depósito abandonado? Não é o que eu esperava. Siga os gigantes do gelo e veja o que estão aprontando. Interessante. Os registros mostram que esse depósito foi abandonado. Como pode ver, não é o caso. Esses drones de segurança estão fora do lugar. Alguma coisa está acontecendo aqui. Gigantes do gelo, tomem cuidado. Descubra o que o Loki está fazendo. Tente achar a sala de segurança. Lutou muito bem. As informações dizem que tem uma sala de segurança perto da sua localização. Sua prioridade número 1 é achar a sala. Sala de segurança. Bingo! Muito bem, vamos ver o que tem dentro do tubo. O Loki tá ali. Não impedimos um ataque, encontramos a base dele. Ele está falando com alguém. Cadê o som? Volume baixo chegando. Não quero saber de desculpas. Você disse que estaria funcionando agora. Paciência. Um procedimento tão complexo requer paciência. Eu vou terminar. Só garanto que você vai cumprir a sua parte. Quem é o cabeça gigante? Aquele é o Modok. Um super gênio cientista com uma queda pelo mal. O tipo de intelecto super-humano que você odiaria ver se unindo ao Loki. Vou manter o nosso acordo, Modok. Vou te contar os segredos da tecnologia asgardiana assim que você tiver completado... O que é isso? Alerta de intruso! Os Vingadores estão ali! Eu cuido desses idiotas. Agora vá! Termine o seu trabalho. Loki, entregue-se ou encare o ódio dos Vingadores. Encara, mané. Cuidado, equipe. Não se engane. Bote suas projeções mágicas. Cheira a voltar pra mais. Vou mandar a Capitã Marvel atrás do Modok. O objetivo principal é trazer o Loki pra cá. Isso foi fácil. Não provoque a minha paciência. Como ousa? Esse não é o seu dia. Você não é páreo para minha trapaça. Cuidado, equipe. Não se engane. Coloque suas projeções mágicas. Isto é pela sua arrogância. Bem feito pra você, idiota descarado. Estou batendo o Modok pela Hell's Kitchen. Já vou pegar. Eu estamos a caminho. De novo? Você ousa bater no Loki? Isso não pode ser bom. Por que não está se curvando? Mostra o respeito que eu mereço. Cuidado, equipe. Não se engane. Coloque suas projeções mágicas. Todos. Aqui está a sua recompensa. Aqui está a sua recompensa. Você pediu isso. Todos. Isto é pela sua arrogância. Isso foi fácil. Estou com o Modok agora. Não deixe, de novo. Não deixe pode sair da propriedade. Vai embora. Fora daqui. Bem feito pra você, idiota descarado. Isso é pela sua arrogância. Isso foi fácil! Tá lutando pelo lado errado, meu amigo. Estamos voltando para o esconderijo agora. Não deixe, gente, não deixe. Pode sair da propriedade. Tenta voltar para mais. Basta. Ousa lutar contra um deus? Tenha cuidado. Isso foi um pouco chato, mas pelo menos pegamos o Modok. Capitã Marvel com uma atualização de status. O Modok escapou. O que eu capturei desapareceu. Mais um dos truques do Loki. Não vou mentir. Poderia ter corrido melhor. Felizmente, a Vespa descobriu uma coisa que pode explicar a parceria do Loki com o Modok. Modulador de temperatura, indicador de umidade, parece algum tipo de máquina do tempo. Acho que ele tem essas coisas espalhadas por toda a cidade. Você tem que encontrar as máquinas de tempo. As que eu encontrei estão em lugares altos. Quando descobri como desligar a máquina do tempo, eu não sei o que fazer aqui. Desligar essas coisas não é tão fácil quanto tirar elas das tomadas. Parece que elas usam um tipo de bateria. encontrar fonte de energia para as máquinas do tempo para conseguir desativar ela. Ele queimou as máquinas de tempo com algumas armadilhas de alta tecnologia. Você será a Capitã Marvel e nós vamos começar a desligar as máquinas desse lado aqui da cidade. Obrigada. Você topa um desafio de verdade? Chega de relaxar, soldado. Vamos! Uma coisa é certa, os gigantes de gelo são atraídos para o calor, como ratos são por gatos. A Shield desenvolveu um gerador de calor portátil que deve enfraquecer eles numa área localizada. Colocamos um no parque, mas vamos precisar de um tempo para iniciar e começar a gerar calor. Proteja o gerador dos gigantes até ele começar a funcionar. Não deixe os gigantes do Shield danificar o gerador. Isso é uma ordem. Você não estava prestando atenção. Tá na hora de começar a derrotar o inimigo. A Shield ficou tão impressionada com as suas habilidades na moto que concordaram em te dar acesso à moto voadora experimental. Sabe como funciona? Pegue a moto voadora no ponto de entrega e voe com ela de volta para a Torre dos Vingadores. Daí ela fica sendo sua. Pode ficar com ela, mas tem que levar para passear todos os dias. Não fui feito para ser menosprezado. Preciso que a sua equipe leve a nova fonte de energia para a zona de segurança. Isso vai ajudar a expandir o nosso ataque contra o gelo. Preciso de um Vingador grande e forte para carregar a fonte de energia até a zona de segurança. Protejam a fonte de energia. Essas coisas não são baratas. Outro grande sucesso como eu esperava. Voltem ao trabalho. Legal, isso era exatamente o que eu precisava. Má notícia. Gigantes do gelo estão usando os túneis de metrô para andarem pela cidade e agora danificaram um deles. Vou mandar meus homens limparem a rua. Achamos uma calçada fraca na localização deles. Entrem lá e os detenham antes que o próximo trem chegue. Fiquei sabendo que o trem está indo na sua direção e os gigantes têm pedido ele de parar. Você conseguiu? Os raios dos dois lados das trilhas estão carregados. Tire-os de lá e aquilo vai virar uma bela rampa de bicicleta pra gente. Ouviu, cara? Vamos detonar aqueles raios. Acabe com os raios dos dois lados. Isso deve criar uma bela rampa lisa pro trem carregado. Assim. Fuja! Estou pronto para a batalha. Ei, eu acabei de ver a Zip sendo carregada para as docas pelos gigantes do gelo. Esse dia está cada vez mais... Não tenho certeza, porque parece que estamos fazendo um festival de inverno asgardiano, mas talvez devam dar uma mão para ela. Volte rastejando para as profundezas de onde veio. Nenhum inimigo pode me deter agora. Recupere a Sif a qualquer custo. Acho que ela sabe alguma coisa sobre o filho preferido de Asgard. Recupere a Sif a qualquer custo. Acho que ela sabe alguma coisa sobre o filho preferido de Asgard. Cega pelo poder com todos esses gigantes do Shield. Provoca os vilões. Ótimo. Tire ela daí e descubra o que ela sabe. Lady Sif, qual o propósito da sua viagem para Midgard? Vim te avisar sobre o plano de traição do seu irmão. Os gigantes de gelo tentaram me calar, mas como pode ver, não é fácil de me impedir. Qual vai ser o fim do jogo do Loki? O Odin acha que ele está reunindo os itens para construir uma nova caixa dos invernos antigos. Essa notícia é inovadora. Caso ele tenha sucesso, esse mundo ficaria coberto por gelo eterno. E a gente achando que ele estava só construindo um rádio de ondas. Veja você. Venci. Ei, uma ajudinha, por favor. Parece que o Loki e o Modok deixaram a coisa mais difícil. Novas máquinas do tempo estão aparecendo pela cidade e elas estão trabalhando juntas para criar uma super nevasca. Você pode dar uma olhada? Talvez você consiga descobrir como fazer elas pararem. É melhor você se apressar. Essas novas mega máquinas estão causando uma nevasca e eu temo que isso seja só o começo. trabalho incrível, pessoal. Isso vai aumentar os termômetros em alguns graus. Não veio trazer más notícias, mas os técnicos analisaram algumas possibilidades e achamos que o Loki roubou o reator Ark para conseguir o poder que precisa para congelar a Terra. Stark, você sabe como desligar a sua invenção? Não estamos conseguindo. Claro. Quem sabe um pequeno ensopado de nanovírus? O Jarvis só vai precisar de um tempinho. Aí, Jarvis, preciso que você prepare uma coisa especial. Teremos companhia para o jantar. Aí sim! Me sinto louco. Não podemos deixar o Loki colocar a caixa no jogo. Volte para a torre e mantenha o Jarvis seguro até ele construir o nanovírus. Proteção em 100%. Você pediu isso? De nanovírus em 25%. O tempo acabou. Criação de nanovírus em 50%. Proteção em 75%. Tá lutando pelo lado errado, meu amigo. Agora sim. Criação de nanovírus em 75%. Yeah. Criação de nanovírus completa. Eu criei com sucesso o nanovírus, senhor. Eu tô meio atolada. Pode me ajudar? Localizei nosso alvo. Loki e Modok estão montando um tipo de aparelho no centro do parque. Antes de pegarmos eles, temos que tirar os civis da área. As naves Shield estão esperando por perto para liberar os civis, mas o tempo tá acabando. Ajude-os a chegar nas naves, assim poderemos implantar o nanovírus. O que tá fazendo? Carregue ele se for preciso. O tempo é fundamental. Bem sempre prevalece. Está na hora de começar a derrotar o inimigo. É isso aí, equipe. Hora de aplicar o nanovírus do casket e proteger enquanto ele se aquece. Não importa quantos gigantes do gelo existam, você tem que ativar o nanovírus. Partícula insolente. Você apenas retardou os meus planos. Assim que eu acabar com o seu bando de desajustados, os 9 reinos serão meus. Imagino que esteja me levando de volta para Asgard. Não, irmão. O dano que você causou a esta cidade não tem conserto fácil. Tenho que ficar aqui para ajudar no que eu puder. Eu vou guiar vocês dessa vez. O pai de todos mal pode esperar para falar com você. Heimdall, estamos prontos. Estão sentindo uma conexão amorosa aqui? Bom trabalho, Vingadores. A temperatura da cidade está subindo agora que o brinquedinho do Loki está fora da jogada. Acho que está na hora de chamarmos... desculpa interromper. Gigantes de gelo estão atacando violentamente o zoológico. Quais são suas ordens? Ah, tá. Esses caras... Acho que o Loki não deixou nenhum jeito deles voltarem pro Polo Norte. O que me dizem, equipe? Querem mais descongelamento? Hulk esbarra! Falou bonito, Hulk. Vingadores, avante! Mais poder para o Hulk!